Apanhão. É grande? É pra quê, menino? Mas ele é grão. Isso é grão, tá aí. Isso é grão, isso é grão. Pô, Luiz. Que grande. São quantos sol que tá aí? São quantos? Tem que ser. São sol grão, né? São quantos sol que tá aí? Ó, Luiz, puxa! É, isso é grande sorte, pô. Pode ser. Filha da puta, tá arrumado ao fundo, filho. É, tem que abrir-me aqui. Isso é peixe roto, hein? Não, volta, já tinha aí. Ó, que peixe aí, os porra. Esse árvore é muito grande, não é? Isso é muito grande. Não ouvi ainda. Não, ainda não. Não, não. Tá matando, isso é um sol grande. Fogo, é para isso. Um sol, né? Não disse esse bicho com o fio, vem cantar nesta linha de fio, meu. Não tem força. Esse gajo é grão. Fogo. Oh, mas esse bicho para cima, meu. Bicho para cima, vai estar roubando também. Isso, um sol. Parece mais um bocadinho de bicho. Que sol é aí? É, eu. Olha, Luís, e aí, o jovem? Grande amigo, filho da puta. Ixará, ixará. Ixará, ei, ei. Ué, lindo. Ixará. Isso é um peixe cor, não é assim, senhor? Um peixe de luz, pô. Já que trabalhou tanto esse peixe, agora não vai perder esse peixe. Não. Vá, estou com a marueira aí, ele vai apanhar. Grande ixará. E olha ali. Trabalhar esquisito, mano. Belo peixe, pô. Senhor, já tinha esse cabelo da água, sá. Isso aí, água, Zé. Deixa vir assim, mas. Tá, Zé, tá full. Deixa vir assim, mas não mandes na água, tu faz coisa. Pô, vai estar ao vento, Zé. Vai estar ao vento. Ele está bem preso, meu. Boa, Luís. Não, já tinha arrebentado. É? Espetacular! 4 minutos o vídeo, 4 minutos! Ele é grão! Nem o rolo, o peixe sofreu fundo sempre assim. Nunca se deixa ali escorrer a barreira, Luís. Belo peixe! Vem para lá embora, não precisa. Já está meio cansado. Está com sol. Agora deixa isso aqui. Há uns 3 quilos de peixe. Sacana da bruxa, É bem grande, pô, é bem grande. Não, não se enrola, levanta a cana, senhor. Calma. Vamos ver. Puxa mais. Ei, já meto como esse. Vai, puxa, já está. Boa! Ei, lá, hein? Espanha! Boa, Luiz!
Boa! Epa! Eia, um bicho! Oi, muito grande! Uau, é grande navalhão! A gente vai matar o Luís de Boa! É Luís para Boa! Luís para Boa! Bravo! Eia! Parabéns! Epa! Sou do 020! 020, pá! 020! Com 020, hein? Parabéns! É, pá, isso é loucura, isso faz mal, e depois se põe alguma coisa, se faz. E por aí? É, pá, é Luís, hein? Parabéns! Nas fuetes! Boa, Luís, sim senhor, pá, muito bem. Ele foi um esforço para demais. É, lindo, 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 lindo. Espanha! Zervente, a Cami. Tenho este tipo de bolo, este tipo de bolo. 3 quilos. 3 quilos. Olha que vai virar ali. É 3,35. Está meio de ló. 3,55. Hã? Vira para baixo, é, okay. Cima para baixo. Não vai, não vai, será não vai? Tá dois, cinco. Oh, ok, pronto. Okay. Vamos lá tirar. Pequenina, pelo tempo. Poxa, é pequena. Ah, tem que ir buscar a faca, né? Não, a faca está lá. Agora sim. Você... Home the fuck. Pô. Tem um facão que é uma facão que é uma vergonha. É. Eu tenho que mudar de sapatos, os espaço de sapatos são os melhores. Puxa. Ah, disse para cortar. Ah. Ok. Queres pôr aqui embaixo? Sim. Por favor, para poder fazer. Ok. Agora sim. É? Ok. O que acontece é. Poxa! O que é? Que não tirei. O bicho todo leva mal, depois tira. Se tira, não tem problema. Oh, não, não tem problema. Ok, ok. É. Ok. Sim, sim, porque o que eu quero é a espina. Depois okay, eu termino de cortar com aquele. Sim, sim. Ok. Aqui? Este é o bicho. Toma, apanha. Já está traçado de que maneira? Pô. Eu tenho aqui um bocado de gordura. A cabeça! Não, a cabeça! Oh, um pouquinho até as garras. Se faz garras e tudo. Cuidado com a mão, sim, sim, sim. Ué, la mano é o que é fodido, porque. Pip! Pip, pip, pip. Bagalhão piu piu. Então, onde está o batente? O batente? Tan, agora
O sea, a ver si puede... Yo, pero no con la mano, no con la mano, sino con esto así. No. Epa. Disculpa. No, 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 no. Sí. Para que dizia o meio, mais fácil, né? Não, se você me apanha, só é. Eco. Tá pronto, já está. Agora sim. Tira-se a garra para fora ou tem a garra? Thank you.